chegou de novo nesse canal. Consciência plena. E é o que eu desejo para todos nessa noite, nesse dia, nessa semana, seja o momento que você esteja passando, seja a circunstância que você esteja assistindo esse vídeo. É o que eu desejo do fundo do meu ser. Consciência plena. Porque através dela é que conseguimos compreender a magnitude do que é o universo. Do que é o ser humano, do que é a vida, do que é estar inserido na vida. Ser consciência disso bem, algo indescritível. Por mais que eu me esforce em procurar palavras para lhe dizer o quão grande é ser consciência, é imensurável, é pessoal, é intrínseco, é seu. Mas todos nós podemos ser consciência, porque somos, porque a consciência ela simplesmente é, ela já existe, ela não será e nem foi. Ela é. Estamos aqui em prol de algum objetivo. Muitas civilizações passaram pela vida com questionamentos infinitos a respeito de onde eu vim, para onde eu vou. Hoje, a humanidade, parte dela, é claro, sabe que há algo maior por trás de tudo isso. Que o grande arquiteto, perdão, que o grande arquiteto, ao que eu sempre me refiro, como criador disso tudo, o universo, ele foi sábio, muito, pleno, sabe? Plenamente, sabe? De tudo que ele queria. Mas ainda estamos longe, muito longe, de ter ao menos a ideia do que ele quer, do que ele quis. Mas ele deixou circunstâncias, ele deixou escritos, ele deixou. Melhor que isso, ele colocou pessoas, seres à nossa disposição para que ele. Que a gente entenda o mínimo do mínimo do mínimo e com esse mínimo possa ser feliz. Uma dessas grandes missões foi o amor. O amor que ele ensinou através de Jesus Cristo, que ele ensinou através de Gandhi, que ele ensinou através de Buda e aí por diante. Existe algo maior? Com certeza. Acho que a pergunta, os questionamentos deveriam ser outros. Deveriam ser. Quem é o ser humano para pensar que pode alguma coisa? Quem é o ser humano para imaginar que pode destruir alguma coisa? Acabar com alguma coisa. E ainda, além do mais, quando essa coisa destruída e acabada é uma criação divina. É triste, lamentável, ver o quão a falta do desequilíbrio humano prejudica o planeta Terra. E até parte do universo, porque o lixo de sucatas que são jogadas lá em cima, no todo, é surpreendente, mente triste, lamentável. Mas enfim, não estou aqui para estar falando, nem julgando, criticando, porque não cabe a mim fazer isso. Cabe a mim chegar aqui para você. Que resolveu assistir esse vídeo. Falar um
um pouco do que é estar conectado com a sua consciência. O que seria essa consciência? Olha eu lá que não tenho nada também. Eu estou aí no caminho do conhecimento, buscando sempre cada dia um pouco mais. Mas enfim, vou me esforçar ao máximo para que você entenda a mensagem que eu estou aqui passando. Estou lançando aqui um canal sobre expansão de consciência. Ou carinhosamente chamarei de consciência plena. Porque plenitude é algo que nós buscamos a vida inteira. Ser plenos na vida. Plenitude, pleno, plenamente feliz, plenamente realizado. E o que eu desejo é estar consciente, plenamente. Plenamente consciente das minhas atitudes, das minhas conquistas, dos meus desejos, das minhas realizações, das minhas necessidades. Consciente. Consciente. Consciente de que tudo que eu faço gera uma reação. Consciente que tudo que eu emano, de toda energia vibrada, vai fazer com que haja realização nesta força que foi emanada. Consciente do ontem, da importância do ontem. Consciente da valorização do amanhã. Consciente de viver plenamente o hoje. E viver com o que se tem. Viver com o que foi lhe dado. Porque cada vírgula é uma diferença enorme. Cada circunstância vivida aqui faz uma diferença enorme. A maneira como você reage às situações, a maneira como você se comporta diante das situações, se coloca diante das situações, sejam elas positivas ou negativas. Consciência ou conscientemente, se assim você age na sua vida, tudo terá um sentido maior, tudo fará um sentido. Eu acho que a humanidade vem um certo tempo buscando esse sentido. Eu estudando o processo de coaching, deparei com a ferramenta missão. E na ferramenta missão, através do programa Profissão Coach, com o Jerônimo Thelm, ele explica bem essa ferramenta. Ele fala que existem três níveis de missão na vida, né? E a gente, no processo de coaching, descobre e revela para o coachee, que no caso é o cliente, a gente chama de coachee. No meu caso, sou coach, aqui está amparando, assistindo o coach, né? Direcionando o coach. A gente diz que nesse processo, nessa ferramenta chamada missão, que é a descoberta da missão do coach, ele diz que são definidas em três categorias. Missão 1, daquela das pessoas que querem realizar seus objetivos pessoais. Né? Seus objetivos materiais. E não há problema nenhum nisso, não há. Não vejo por que você não lutar em prol de um objetivo que é educar um filho, criar um filho, conquistar uma casa e um carro, ser feliz, sabe? Batalhar o dia a dia aqui para você fazer a sua vida, trazer o conforto para sua vida. Esse é o objetivo explicado, né, para as pessoas, definido, né, para as pessoas de missão 1. Missão 2, segundo ele, nessa ferramenta, que eu também achei de uma definição fantástica. São daquelas pessoas que estão entregues em prol da melhoria, do bem-estar do próximo, de ajudar o próximo, né? E aí a gente pode englobar num algo maior, né?
os coachings, terapeutas, psicólogos, professores, enfim, uma infinita, vasta, pessoas que estão aí, que graças a Deus existem para nos auxiliar, para nos orientar, para nos apoiar, para nos ajudar, para nos confortar, enfim, etc. E missão 3, né? Uma pessoa de nível missão 3 são aquelas pessoas que ajudam, sim, mas ajudam a humanidade. Como que ajuda a humanidade? Através da cura de uma doença, né? Pesquiso anos e anos. Exu encontrou a cura, então, remédios alternativos, e novas realizações de novas cirurgias, enfim, em situações em que o todo, sabe, vai ser benéfico para um todo, independente de quem ele conheça ou não. Ele não precisa ter contato com aquela pessoa para ajudar. Ele simplesmente sabe que o que ele fez vai ajudar milhões de pessoas, né? E aí nós temos Einstein, né? Nós temos Dumont, né? Nós temos tantos, tantos. Enfim. Então, assim, eu acho que a questão. Não se faz mais assim criar um sentido. Porque tá tão explícito atualmente, tá tão mastigado. Você encontra em livros, em filmes, você encontra em pessoas mais sábias, sabe? Em cultos religiosos, em encontros religiosos. Você sempre encontra um sentido maior. Acho que a valorização disso tudo é a missão, é o que você veio realizar aqui, o que realmente é importante para você. Quais são as ferramentas? E a ferramenta eu chamo de pessoas, né? Quais são as ferramentas que o universo lhe colocou para que você aprenda alguma coisa? E o que você aprendeu? O que você está aprendendo? Qual é o seu grau de aprendizado hoje, de evolução, de crescimento? O ser humano ele tem que viver num crescimento contínuo. Isso é estar e ser consciente. Isso é ter consciência plena. Olhar você mesmo, olhar a si mesmo dentro, enxergar quem você é, arrancar o ego, colocar o ego do lado. O ego ele quer poder. O ego ele quer te mascarar, ele quer te desenhar conforme os moldes da sociedade, conforme a opinião alheia. Não, quem é você? Independente da opinião alheia, independente do tipo de sociedade em que vivemos, e quaisquer que seja o tipo de sociedade, aí a gente fala de várias, né? Oriental, ocidental, enfim, não vamos dar nome as culturas, mas enfim. Quem é você? Essa é a primeira pergunta a ser respondida para te abrir o canal com consciência plena. Porque dali surgirão milhares de outras. E em respondendo, você se torna um ser diferente. E estando e sendo um ser diferente, você tem percepções diferentes, mais aguçadas, menos aguçadas. Sentidos vão se abrindo, vão se aflorando, novos sentidos, não esses físicos. Outros instintos, outros sentidos. Quando você está conectado consigo mesmo, você está interagindo com o universo. Você está conectado com uma força maior, que por fim é você mesmo. Porque existe uma centelha divina em você. Porque você é filho do grande Criador. E porque ele assim te fez, especial.
como todos os outros são também especial, porque somos todos um. Não há diferença de cor, de raça, de orientação sexual, de crença, de cultura, não há. Somos todos um. Caminhando para um único nível de consciência. Estar consciente é importante, é vital, é fundamental. Saber quem você é, o que veio fazer e realizar isso. Pare de se iludir. Existem ilusões aí fora em que o mundo quer te impor. Não acredite. Acredite em você, nos teus sonhos, nos seus ideais. Acredite no ser que existe dentro de você. Este ser que carrega a centelha divina, que carrega a luz. Faça o teu mundo melhor. Não espere que os outros o façam. Porque a partir do momento que o teu mundo se torna melhor, os outros te tomarão por inspiração e vão querer melhorar o texto. E virão te questionar. E sabiamente você vai dizer que a única coisa que você realmente precisou saber é quem era você. E aí tudo tem um sentido maior. E aí tudo tem um sentido mais amplo. Eu demorei muito tempo para chegar a diversas conclusões. E ainda posso dizer que não concluo nada, porque nada sei. Nada de fato sei. Mas o pouco que eu sei que auxilia. O pouco que eu sei que contribui. Então, contribuirei. Eu espero que eu tenha te esclarecido em alguma coisa. Que eu não tenho te deixado tão confuso. Mas se eu te deixei confusa, quiser me questionar, me enviar um e-mail com alguma pergunta, eu tento aí responder alguma coisa a respeito da tua dúvida que surgiu. Mas o meu convite hoje é esse. Dê oportunidade para se tornar mais consciente. Hoje o mundo pede pessoas mais conscientes. É por isso que a gente está cerca de algumas catástrofes. Não precisa ser mago, guru, vidente para enxergar o que está acontecendo ao nosso redor. Falta de água. Chove demais em alguns cantos, onde tem que chover, não chove. Picos de queda de luz. Onde estava a consciência para que essa situação chegasse até onde chegou? O quanto na minha infância eu vi de pessoas jogando lixo em córregos? O quanto na minha infância eu vi pessoas desperdiçando essa preciosidade chamada água. E o quanto eu acompanhei isso na minha vida inteira. Que não é muito. Graças a Deus. Eu tenho muito aí pela frente. Assim acredito. E a gente tá à beira de algo caótico. Mas eu acredito que a ordem vem do caos. Abre o caos. E tudo tem um porquê.
Então, não me apego muito a isso, mas eu faço a minha parte conscientemente, não desperdiçando e valorizando todo, o todo que nós temos, a nossa mãe terra e tudo que está englobado nela. Porque sem o ar, sem a água, sem a terra, sem o fogo, nada somos. Aí é a dica. Então eu deixo vocês aí nesse momento de reflexão e vão acompanhando aí meus vídeos nesse canal. Espero que tenha feito pensar um pouco a respeito de tudo essa loucura que nós vivemos. Certo? Valeu? Beijo, beijo. E até a próxima aqui no Consciência Plena.